A gente fala agora sobre o Haiti, que está em situação de emergência por causa de gangues criminosas. Mais confrontos foram registrados perto do Palácio Nacional em Porto Príncipe. E a nossa correspondente Luciana Tadeu tem os detalhes. Oi, Luciano. O país segue sem uma liderança neste momento delicado, né? A gente viu, você foi até o Equador, numa situação também de gangues, e agora se repete no Haiti. É uma história triste, é um país que passou por, por aqueles tremores que destruíram a nação inteira e agora em segurança pública. E que o país nunca conseguiu se recuperar totalmente, né, Uribe? Na capital Porto Príncipe, ainda muitos edifícios colapsados 14 anos depois do terremoto. É realmente uma situação catastrófica que o país vive, crise atrás de crise, e, na verdade nunca consegue sair de uma crise permanente. Agora, essa onda de violência que já fez com que milhares de pessoas deixassem as suas casas, fugindo dessas gangues que estão aterrorizando o Porto Príncipe, gangues que exigem a renúncia justamente do primeiro. Primeiro-ministro Ariel Henry, que assumiu o poder logo após o assassinato em 2021 do então presidente Jovenel Moïse. Ariel Henry tinha ido para o Quênia, agora que explodiu essa onda de violência, ele estava no Quênia negociando, finalizando detalhes para que o Quênia liderasse a missão aprovada pelo Conselho de Segurança da ONU, uma missão de apoio à segurança do Haiti, que ele já tinha pedido aí há anos e que nunca tinha chegado ao país. Ele estava negociando, eclodiu essa violência que já veio. Dos últimos anos, mas que desde o começo desse ano está muito mais intensa. Henri tinha prometido deixar o poder em fevereiro, começar um processo de transição, não o fez e agora líderes de gangues estão pedindo que ele renuncie, sob a ameaça de que se ele não o fizer, pode começar uma guerra civil e até haver um genocídio no Haiti. Eles estão atacando delegacias, apenas alguns dias atacaram a principal penitenciária do Haiti, é, permitiram a liberação de quatro. Mais de 4 mil presos, uma situação em que cortaram águas de hospitais, tomaram hospitais, só tem um hospital da cidade de Porto Príncipe funcionando. O porto está fechado, o aeroporto teve ataque a tiros lá, tiveram que cancelar todos os voos. Então, realmente, uma situação catastrófica com o primeiro-ministro que não retorna ao Haiti. A gente não sabe se por medo ou se por impossibilidade, justamente por essa crise, mas aí essas gangues com o controle. Da cidade pedindo a renúncia dele. Uribe, eu volto com você. Que situação complicada. Obrigado, Luciana Tadeu.